Fazendo mais um vídeo aí pra vocês, beleza? De Elite Motovlog Brasil da Real. Ai, que dia lindo, olha o sol. Ah, já foi embora. Ah, do caramba. Nossa. Ai, nossa, que dia bonito. Eu trabalhei um pouquinho off pra vocês, tá? Pra mostrar. Pra já fazer os negócios. Trabalhei um pouquinho off. Eita, pega. Bora lá. Eu comprei essa moto aqui, ó, Pan 150, que eu já tinha essas quatro aqui, ó. Aí eu comprei essa Pan 150 em off, entendeu? Que eu upei de leve, ó, subi. Ontem no vídeo eu tava no level 4. Aí eu comprei essas 5 motos. Ontem eu tinha essas 4 e comprei essa hoje, entendeu? Aí nós vamos estar testando com vocês. Bora lá, chamar ela pra garagem. Eita, pega. Peraí, calma aí. Ai, uma moto. Cadê, cara? Aí. Pronto, peguei. Agora vamos arrumar nossa câmera aqui. Nossa, tá travando. Aí, bora subir na motinha. Eu acho que ela é igual a minha outra moto. Essa daqui só tá com a carenagemzinha, mas eu acho que é o mesmo som, a mesma coisa, entendeu? Bora subir aqui a câmera. Botar o capacete sempre, né? Tá aqui. Botamos. Bora ver o coxinho. Vamos na outra moto. Hoje eu vou estar trabalhando de táxi também com vocês, beleza? Mototáxi, na verdade. Mas não tô trabalhando. Bora lá, tropinha. Bora chamar aqui a primeira pessoa. Ó, não. Vamos ganhar R$90. Nossa, a moto ligou meu jogo. Ah, beleza. Acabei de iniciar o vídeo. O cara já sai caindo. Beleza. Não. Não dá não, tropa. Sou muito ruim nesse jogo. Manda aquele corte, manda aquele grau. Ah, moleque. Ó, a passageira ali na frente. Vou chegando. Ave Maria. Coletamos? A passageira subiu? Ah, subiu agora. Tá bugadinho. Agora sim. Tropa, pera aí, mudei de posição. Quando o jogo de vocês estiver bugando, vocês fazem isso, tá? Ah, beleza. É assim a maneira mais fácil de desligar o jogo. 90 responde XP, né? Tá bom. Tropa, vocês devem estar falando aqui. Ah, porque você tá com um pouco de dinheiro? Porque você tá com pouco de dinheiro, cara? É porque eu já comprei essa moto e com essa moto foi 11 mil, entendeu? Aí tem que trabalhar bem. Bora, próximo mototáxi. Esse aqui tá bom. E essa moto é 160 cilindradas. Ela anda mais ou menos. Ela é uma outra moto mesmo. É um modelo mais novo.
chegar até a Horneta com vocês, entendeu? A Hornet. Não a Horneta não. Aí eu quero chegar até a Hornet com vocês, beleza? Aí eu vou montando episódio, montando. Se vocês quiserem. Não, mano, se vocês quiserem, né? Tô gravando conteúdo pra vocês, de vida real. Beleza? Bora lá, passando no hospital. Tropa, igual eu falei, estilo BR eu vou estar trazendo, só que vai demorar um pouco, porque o meu estilo BR que eu tenho tá em outra conta, então pra eu arrumar a conta, usar a mesma, gravar vídeo no meu YouTube vai demorar um pouco, entendeu? Aí estilo BR vai estar saindo um pouco mais tarde, entendeu? É capaz que saia hoje estilo BR, mas, peraí, tropa. Pronto, tropa. Mas vai estar saindo um pouquinho mais tarde, entendeu? Porque... É isso mesmo, tropa, que vocês sabem. Que o meu carro ainda não tá preparado, é um Opala, entendeu? Preparado ele tá. O freio de mão não aguenta o carro. E é isso. Se eu engatar a primeira e acelerar o carro leva embora o freio de mão até a segunda e a terceira. Aí nós vamos estar fazendo a trocação de marcha, entendeu? Vou estar arrumando o câmbio do carro, né? E é isso. O estilo BR pode estar trazendo até hoje, mais tarde, umas 5 horas, por aí, entendeu? Se eu conseguir arrumar esse caso esse negócio aí, tropa. Tropa, esse vídeo vai ser de 11 minutinhos, tá? Só pra avisar vocês que... Como eu tô começando, eu não quero fazer um vídeo muito curto, muito largo. Tipo, você sabe, né, cara? Fazer muito vídeo largo, assim, grande, entendeu? Aí não dá pra vocês, porque vocês vão ficar assistindo, e vão ter. Aí por isso que eu faço vídeo pequenininho. Todo dia vai estar saindo vídeo. Aqui não tem horário pra sair vídeo, mas todo dia vai estar saindo vídeo. De tarde e de dia, entendeu? Então já fica ligado. Pedindo vazia pra vocês. Se inscreve no canal aí, por favor. Minha meta até março é bater, deixa eu ver, 300 inscritos. Não, 300 não. Vai, 200. Vocês conseguem, vai, por favor. Eu sei que eu tô iniciando o conteúdo agora, mas... Ai, tropa, voltamos aqui, né? Vamos dizer que eu tive que cortar o vídeo por causa que a moto... Ela quase que acabou a gasolina, né? A moto quase que acabou a gasolina. Tive que cortar ali também porque... Na internet, ele dizia que não gostava de escola, mas... Vamos dizer que agora acabou de aparecer um anúncio, né? Do nada, só pra... E eu não abasteci minha moto. Beleza. Tropa, eu tive que parar a moto ali, porque minha avó apareceu ali, entendeu? Aí senão ia fazer um pouco de barulho. Ela mexendo ali no negócio. Mas tá bom. Tropa, vocês acham que aguenta mais 2 viagens? Nessa 160? Agora eu vou botar terror nela. Acelera, filhão. Esquece. Eu estava com moto diferente ontem, já mudando pra hoje, beleza? Esse vídeo vai ser bem curtinho. Tropa, eu acho que eu vou estar trazendo vídeo de estilo BR pra vocês. Fica ligado aí no canal, que de tarde, umas 15 horas, umas 4, 2 horas, meio-dia. Não, 1 hora. 1 hora ou 2 horas eu vou estar trazendo aí pra vocês, tá? Em ponto, sem... Calma aí. Vamos dizer que minha avó entrou aqui pra assistir meu vídeo. Entendeu? O vídeo que saiu ontem. Tá bom. Legal.
Que legal, tropinha. Bora lá. Bora aqui, bora dali aqui, bora. Ali atrás, ali atrás, ali atrás. Vira, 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 vira. Tropa, no estilo BR. Tropa, comenta aí bastante. Qual que vocês vão preferir? Qual que vocês querem que eu traga mais? Rebaixado Elite Brasil Online com meu irmão ou o jogo normal mesmo, o estilo BR? Acho que eu vou estar trazendo os dois. Só que vai demorar um pouco. Vou primeiro trazer o estilo BR e depois esse jogo, beleza? Bora aqui. Fazer entrega. Tropa, esse cortinho que você tá vendo não é do meu celular não, tá? É do capacete mesmo aqui, ó, entendeu? O capacete é preto, beleza? Vamos lá. Tropa, eu só vou estar fazendo mais uma entreguinha com vocês. Vai demorar um pouco, eu vou deixar esse vídeo pela metade. Depois nós vamos estar fazendo mais, né? Que o vídeo vai acabar daqui a pouco. 13 minutos eu corto. 13 eu corto, vai. Ai. Vamos dizer que eu queria entrar dentro da parede. Tropa, esse barulho de moto aqui, jogo ali que tava jogando ontem e a pessoa vendo meu vídeo, beleza? Assim, que as pessoas estão assistindo o seu vídeo assim, então, o que é isso? E no vídeo anterior eu vi no mesmo lugar. Ah, beleza, eu tô no mesmo lugar. No vídeo anterior eu vim aqui, ó. Que me lembro, né? Que eu me lembro não. Mas no vídeo anterior eu vim aqui, beleza? Então, tropinha, esse vídeo vai ficar por aqui. Hoje à tarde vai sair mais um vídeo de estilo BR. Um vídeo de estilo BR. O primeiro vídeo, entendeu? De tunando o carro, essas coisas. Meu carro não tá tão forte, tá? Mas é isso. O segundo episódio tá feito. Tropa, conto com vocês amanhã.